Beleza. Tô te procurando. Vai indo, vai. Vai que eu te encontro. Qual faz isso? É, eu costumo jogar com demônios melhores, mas a situação não tem ainda não. Isso tá parecendo aquela base em fogos. Os possuídos devem estar usando essas fissuras para abduzir os Vex. Cima. Agora encontramos celas de cárcere, eu acho. Tipo uma prisão para os Vex. Talvez os possuídos tenham inventado lei e ordem. Asher, guarde seu humor para depois. Tenha cuidado, guardião. Eu só tenho um de vocês. Do meia-noite escura, eu tô usando ele como batedor só pra experimentar tudo. É. Ah, não, é computador, é, tá certo.
Cora, você tinha razão. Os possuídos estão transformando os Vex. Sabia. Mas por quê? Isso é suicídio? Tem muitos sinais do reino ascendente aqui. Pode ter relação com algum daqueles portais estranhos. Os possuídos são tão bizarros. Eu tenho. Bom, nosso cara escapou de novo. Asher, o que você disse mesmo? Que é suicida os possuídos transformarem os Vex em robôs de vácuo assustadores? Completamente suicida! Os Vex infectam tudo que tocam. As subrotinas de autorreplicação deles consumiriam os possuídos de dentro para fora. Talvez eles simplesmente não reconheçam o perigo. Ou talvez reconheçam, e é um risco calculado. Com que propósito? Eles estão construindo um exército. E aí, Fred Costa? Só pode ser. Rápido, guardião. Encontre-se com o Asher. Vamos tentar compreender Beleza. Isso melhor enquanto estiver no caminho. Ô, Juninho, você foi por onde? Eu não tô achando a saída aqui, não. Ô, Fred, o que você tava fazendo aí? Você tá de bobeira? Eu tô fazendo aquela missão ômega, cara. Qual que é a missão ômega? Ah, tá. Então você começou agora com o personagem? Tá. Ah, beleza. Eu vou terminar aqui, eu vou te ajudar aí. Aí a gente vai fazer umas historinhas juntas. Hehehehe